parada até contar. Seria utilizado para escrever o nome do candidato a coordenador da macro se a gente fosse fazer a votação em separado. Então, na hora de fazer a votação, desconsidere esse quadro, votando embaixo apenas chapa 1 ou chapa 2. Tudo bem? Então, não precisa escrever nada aqui. Tá?
agora vamos passar a presença. Companheiros, estou aqui, professor afiliado, gostaria de colocar um voto de protesto. Inclusive, nosso companheiro Leão esteve aqui e colocou e chamou a atenção para a questão da responsabilidade que nós, como encabeçadores de um trabalho político, não podemos deixar acontecer o que aconteceu aqui minutos atrás. A mesa deve encaminhar isso, o nosso encontro, com mais seriedade, com mais responsabilidade e firmeza. Eu acho que em determinados momentos, a partir do momento que, inclusive hoje, o encontro foi marcado para as 9 horas, iniciou-se quase 2 horas com atraso. Companheiro, é um momento agora. Apresentação e defesa da chapa em 5 minutos, para a gente fazer o sorteio aqui, qual chapa vai ser apresentada primeiro e qual chapa vai ser apresentada em segundo. Eu pediria de silêncio ao plenário, por favor. Companheiros, nós vamos fazer a apresentação da chapa 1. Eu vou citar o nome dos companheiros que nós estamos propondo e a cidade da qual fazem parte. Gilmar Dominici, de Franca, Antônio Palocci, de Ribeirão Preto, José Jacques Bacarim, Jabuticabal, Osmar, de Ribeirão Preto, Cleusa, de Araraquara, José Ivo, de São Joaquim, Sebastião, de Sertãozinho, Luiz Antônio, de Matão, Davi, de Bebedouro, Zé Geraldo, de Ibitinga, Geraldinho, de Pirassununga, Barril Novo, de Mococa, Rosa, de Casa Branca, Jairo, de Batatais, Dudu, de Rincão, Eustáquio, de São Simão, Aguinaldo, de Pitangueiras, José Martins Ferreira, de São Carlos, Caparela, de Franca, Donizete, de Ribeirão Preto, Suzana, de Araraquara, Estela, de Jabuticabal, Freitas, de Bebedouro, Ana Paula, de Sertãozinho, Cida Moreira, de Batatais, Sônia, de Ribeirão Preto, Joana, de Ribeirão Preto, Irani, de Araraquara, Vermelho, de Araraquara, Toledo, de Araraquara, Onivaldo Brisa, de Jabuticabal, Maria Carlota, de Jabuticabal, José Danta, de Ribeirão Preto, José Alfredo, de Ribeirão Preto e Margarete, de Ribeirão. O Conselho Estadual, que nós vamos também eleger aqueles representantes da macro-região que farão parte do Conselho Estadual. Então nós estamos propondo os seguintes nomes: Marcial Inácio Tecão, de Franca, Palocci, de Ribeirão Preto, Bacarim, de Jabuticabal e Gilmar, de Franca. Esses são os companheiros que fazem parte da chapa 1. Bom, companheiros, nós estamos enfrentando, como não é novidade para ninguém aqui, uma conjuntura muito difícil e muito trabalhosa. Para nós que vamos enfrentar a eleição agora, nós temos que ter claro que a coordenação do nosso trabalho dentro do partido tem que ser feita de uma maneira bastante harmoniosa e de uma maneira bastante empenhada. Nós temos chance de ganhar algumas prefeituras aqui e isso vai depender do nosso empenho, da nossa organização e do peso que as pessoas que compõem a direção da macro-região terá nessa atual conjuntura. Por isso a nossa chapa é uma chapa composta por dirigentes sindicalistas, dirigentes do partido, pessoas que dirigem movimentos populares. É uma chapa de peso que compõe mais que 30% de mulheres, não pelo fato de ser mulheres, mas pelo fato de terem peso na estrutura partidária.
contrária pelo trabalho que carregam, por serem dirigentes dentro do partido e dirigentes dentro do sindicato e movimento popular. Então é uma chapa que nós consideramos de peso e com capacidade e competência para levar avante o trabalho que espera por eles. Obrigada. Companheiros, companheiras, eu estou aqui defendendo a chapa 1 por vários motivos. Primeiro, que eu acredito que o trabalho que a Macro em Ribeirão Preto realizou nesse período inicial é um trabalho exemplar dentro do PT, é um trabalho que tem se destacado no estado de São Paulo. A Macro região de Ribeirão Preto é considerada por outros companheiros de outras regiões do estado como uma Macro que realmente mostrou uma alternativa e um caminho de discussão política, de engajamento no social. Nós temos a visão que a disputa institucional, que conseguir espaço na instituição, é fundamental para o avanço, para a melhoria da qualidade de vida da população da cidade que nós moramos. A eleição de 92 se coloca nessa perspectiva. 30 segundos. E nós estamos preparados para disputar com a direita. A direita tem se preocupado com o PT na região de Ribeirão Preto, tem considerado o Partido dos Trabalhadores como uma força concreta, uma força que vem dando trabalho. Eu só cito um exemplo. Em Jaboticabal, há uma coligação que vai do PMDB ao PDS, passando pelo PTB, PDC, PFL, PC, não sei das quantas. Tudo isso porque eles não aceitam os avanços sociais que uma administração petista conseguiu na cidade de Jaboticabal. E isso nós vamos enfrentar em outras cidades, porque o PT já é, de fato, uma realidade política, já é, significa para os trabalhadores um avanço concreto nas cidades onde a gente tem vereador e onde a gente administra. Esclarecer o plenário, essa chapa que acabou de ser apresentada e defendida pela ordem de inscrição é chapa 1, agora vai ser apresentada e defendida chapa 2 pelo Nineu. Eu quero apresentar os companheiros e companheiras que estão fazendo parte da chapa 2: Valdir de Franca, Edinho de Araraquara, Deise Barretos, Nineu de São Carlos, Rosalino de Franca, Bruno de Ricão, Zé Martins de Franca, Isabel de Ribeirão Preto, Paulo de Tacos, Valente Molina, França de Ribeirão Preto, Neide Matão, Neide de Franca, Valditudes de Dobrada, Edivaldo, André de Santa Ernestina, André Luiz de Franca, Wilson de Baté, Vicente, Cidinho e outros companheiros, que são 31 companheiros, dirigentes sindicais, ligados ao movimento popular, dirigentes do Partido dos Trabalhadores das cidades que compõem. É necessário frisar uma questão quase no final desse encontro da macro-região. Primeiro, que aquela pasmaceira da manhã não pode se repetir nos fóruns de liberação dos nossos encontros. É indiscutível que a pasmaceira de manhã, na verdade, tentou sufocar divergências que existem nos projetos que ora se apresentam, na concretitude da diferença de como construir um Partido dos Trabalhadores nos nossos municípios. Por isso, chamamos em unidade, a unidade da construção do partido no dia a dia, na luta, nos fóruns dos quais participamos, movimento concreto. Por isso não fechamos o chapa 1 de aqui, porque aquela pasmaceira não pode se repetir. Por isso que essa chapa comprometida com a luta, comprometida com a verdade de um novo projeto de construção do PT, defende esses companheiros para serem a próxima direção na macro região de Ribeirão Preto. De pessoas do movimento social e de, fundamentalmente, de construtores do Partido dos Trabalhadores. Nós disputamos, neste momento, a direção da macro região por entendermos que o nosso projeto de construção do partido é diferente. Nós aqui, nesse encontro, não tivemos a oportunidade de colocar as diferenças da construção partidária. Porque, como manobras que a mesa fez na votação para sufocar a votação do plenário, é que coloca claramente a diferença da construção do partido. Nós queremos um partido diferente, um partido voltado para as lutas sociais, um partido que coloque as suas prefeituras a serviço da luta dos trabalhadores. Nós queremos um partido que faça a luta
Paraíba. Nós acreditamos na construção da macro-região. Por isso nós achamos que esse momento é o momento de colocarmos as nossas diferenças. Não somos oposição à direção da macro-região que está aí porque fizemos parte dela. Nós estamos aqui reivindicando o nosso espaço de construção do partido que pensamos. Companheiros, companheiras e companheiras, presentes ao encontro da macro-região. Esse momento é um momento importante, é um momento fundamental da vida da construção do nosso partido aqui na região. Evidentemente que estão se apresentando nesse momento duas chapas, mas isso não significa de forma alguma que haverá uma cisão no processo de construção da macro-região, porque amanhã nós estaremos unificados construindo a macro-região de Ribeirão Preto. Mas é evidente que o processo de discussão que hoje ocorreu demonstra que há uma clara e uma evidente diferença entre projetos de construção do Partido dos Trabalhadores. E um exemplo claro, um exemplo nítido, foi quando nós propomos a votação do plano de ação da macro-região. Foi quando nós quisemos que os delegados presentes nesse encontro, que os militantes que constroem o Partido dos Trabalhadores, no dia a dia, definissem qual era a prioridade do Partido dos Trabalhadores dessa região. E a atual direção da macro-região não quis que essa discussão fosse a plenária. Disse que isso era a responsabilidade da direção. E nós não concordamos com essa forma de construir partido. Nós achamos que o partido é construído no dia a dia. Que um partido é construído por seus militantes. Então são esses militantes que têm que ter o direito de decidir quais os rumos que o nosso partido vai tomar. Portanto, nós defendemos a unidade, sim. Nós defendemos um partido unificado. Mas nós queremos que o partido seja construído dessa forma, de uma forma onde todos os militantes têm o poder de decisão e têm o poder de influir sobre esse partido. Por isso nós apresentamos uma outra chapa, para nos tornarmos a futura direção da macro-região unificada com os companheiros que hoje acompanham. Muito obrigado. Nomes que a Chapa 1 apresentou para ser eleito para o Conselho Estadual, houve uma substituição ainda antes da eleição, em função da regulamentação do direito de 30% de companheiras na direção. Foi substituído o companheiro Antônio Palocci pela companheira Joana Legal Leal Garcia. Tá? Bom, só um aviso antes da votação. Na mesa vai ficar o companheiro Misael e o companheiro da chapa 1, que é o Dudu, e o companheiro da chapa 2, que é o Rineu. Então, eu peço que os dois já se dirijam lá para ir organizando, para que a votação ocorra mais tranquila. Aqui que é mais nova, tá? Dois. Nem vocês votam lá no aqui. O nome não bate, sempre meio esquisito agora.
109. Já terminou de? Já terminou de? 3,053%. Agora é o seguinte: o que foi passado por Frank? O nome que mais se aproxima é Carlos Silvério da Silva. Nós temos a dizer que houve um voto que teve recurso porque a pessoa tinha perdido o crachá. O voto foi aceito. Depois de comprovar que a pessoa tinha feito o credenciamento, esse voto foi aceito. Foram um total de 189 votos, sendo um voto nulo, 6 votos brancos, 73 votos para a chapa 2 e 109 votos para a chapa 1, que ganhou com 60,22% do total de votos, dos votos das duas chapas. A chapa 2 teve 39,78% dos votos. Dessa maneira, dos 35 membros da coordenação da macro-região, 21 são da chapa 1 e 14 da chapa 2. Nós tivemos que puxar pela proporcionalidade dos 30%, alterar um pouco aquela ordem apresentada na hora da votação. Então nós vamos ver as pessoas da coordenação, sendo que pode haver alguma alteração, porque na chapa 1 houve necessidade das mulheres subirem e quem vai sair tirou os 4 últimos, mas pode haver alguma reconsideração dos membros da chapa 1. Então, a composição da coordenação da macro-região ficou a seguinte: Gilmar Dominis, de Franca; Antônio Palocci Filho, de Ribeirão Preto; José Giacomo Vacarini, de Jabuticabal; Osmar, de Ribeirão; Cleusa, de Araraquara; José Ivo, de São Joaquim da Barra; Sebastião, de Sertãozinho; Luiz Antônio Albano, de Matão; o Davi, de Bebedouro; Zé Geraldo, de Mitinga; o Geraldinho, de Pirassununga; Barril Novo, de Mococa; a Rosa, de Casa Branca; Jairo, de Batatais; Dudu, de Rincão; Eustáquio, de São Simão; Suzana, de Araraquara; Estela Serra, de Jabuticabal; Ana Paula, de Sertãozinho; Cida Moreira, de Batatais; Sônia, de Ribeirão Preto. Esses da chapa 1. Da chapa 2, Valdir, de Franca; Edinho, de Araraquara; Deise, de Barretos; Limeu, de São Carlos; Rosalina, de Franca; Bruno, de Rincão; Zé Martins, de Franca; Isabel, de Ribeirão Preto; Paulo, de Itápolis; Varley, de Colina; França, de Ribeirão Preto; Neide, Matão; Neide, Franca; Valditudes, de Dobrado. Para o Conselho Deliberativo Estadual, foram eleitos duas pessoas da chapa 1, que é o Marcial Inácio Tecão e a Joana Leal Garcia. E duas pessoas da chapa 2, que são o Valdir e a Edna. Então, dois homens e duas mulheres para o Conselho Deliberativo Estadual. Acho que era isso. A comissão dirigente vai ser escolhida agora pelo membro da coordenação.
Circuito 5, são componentes da chapa 1 e 4 componentes da chapa 2. Bom, eu gostaria de passar a palavra agora para o Gilmar Dominici, que vai ser o coordenador da macro região de Ribeirão Preto, e dizer que a disputa foi uma disputa bastante acirrada. Eu acho que a gente quase deu algumas escorregadas em algumas horas, mas no fundo eu acho que a macro sai fortalecida com esse processo. Houve a ausência de algumas cidades, de alguns delegados, mas de qualquer maneira eu gostaria de destacar, em nome da coordenação, em nome de quem trabalhou na apuração, a participação de todos e o resultado que a gente conseguiu, o avanço, mais uma vez, na democracia interna do Partido dos Trabalhadores. Porque era o primeiro conselho que, aliás, era um conselho provisório para a organização da marca. Hoje, nós da coordenação trabalhamos um pouco com essa ideia. Tanto é que o Bacarinho até colocou muito bem na hora que ele estava comentando comigo, que nós interpretamos essa reunião de hoje como uma reunião aonde ia se buscar uma chapa única. Mas, na verdade, isso não aconteceu, e agora nós fazemos a avaliação que isso foi positivo. Porque, quando nós colocamos o encaminhamento dessa reunião, nós, naquele momento, não estávamos pensando, quer dizer, numa disputa. Tanto é que nós não enviamos, por exemplo, abrimos prazo para inscrição de chapa, envio de documentos, porque a ideia era tirar uma nova coordenação de consenso. Mas as coisas mudaram, não é? E nós tivemos a disputa, essa disputa foi importante. Nós vamos ter proporcionalidade na chapa e os companheiros vão poder ajudar, não é, na organização da macro-região. Nós temos uma tarefa importante pela frente, não é? Principalmente neste ano, que é um ano de eleições, onde a macro-região vai ter um papel fundamental na vitória do partido na nossa região. Nós acreditamos que esses companheiros vão estar unidos com o propósito de conseguirmos eleger o maior número de prefeituras da nossa região,